Bem-vindo à Ajuda a Igreja que Sofre, Deus Chora na Terra. Um programa semanal dedicado à situação de sofrimento da igreja em todo o mundo. Angola emergiu recentemente de uma guerra civil de 27 anos. A guerra deixou centenas de milhares de crianças. Muitas delas eram crianças soldado. Esperamos que após o fim da guerra, elas poderiam voltar para suas famílias. Mas agora, há cada vez mais crianças nas ruas. Mais e mais. A violência está sempre presente no nosso distrito, em todas as horas do dia. Essa agressão e violência é consequência dos tempos em que vivemos. É como se essas crianças fossem condenadas a matar. E pior ainda, a criança pensa que está fazendo bem. Nós tentamos, como igreja, para ajudar e desenvolver centros civis para crianças em rua. Encontramos uma criança na rua. Decidimos acolhê-la à noite aqui no centro. Estar aqui é meu sonho. Estar aqui para dizer quais são os jovens... Estar aqui é o meu sonho. Para todas essas crianças, quem de vocês aceitaria o desafio de viver com Cristo? Meu sonho é exatamente esse. Resgatar esses jovens, dar-lhes uma profissão, criar um espaço onde podem passar o seu tempo livre, onde podem encontrar-se, ir ao seu encontro nas ruas, nos becos sem saída, e estender-lhes a mão, para que não escorreguem. E poder encontrar uma mão para, juntos, depois, continuar o caminho. Quero ser médico no futuro. Um trabalhador. Meu sonho é ajudar minha família. Gostaria de ser um assistente social, ajudando outras crianças nas ruas, abandonadas. Sempre vamos ter uma rua que vai ter uma criança. E essa criança, com seu olhar, vai nos perguntar o que é o que vocês estão a fazer para me ajudar a sair daqui. Então, até o final, você vai andar na rua.